Go!
Vai.
Perdón. Chuta! Nossa, nossa.
Pode vir, pode vir. É lateral. Podes vir, distância aqui, chorado. Segunda! Anda!
Quem é que me chamou? Eu tô.
Anda, Rui! Anda! Anda! Ele não estava a fazer nada, boi! Vem buscar isso! Sai, seu mano! Sai, seu mano! Sai, seu mano! Agora, agora! Vai! Larga no flecha! Vem, polícia, polícia! Chuta, cara! Estraguei a máquina, não? Oh, bem, assim, não sei trabalhar com ele aí. E quando tenho a minha passal, sempre quando sai, não sei bem. Só tens parado? Então é um brinquedo novo. Não é novo. Não, isto já até com o pau aqui. Já. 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 Está aí na casa, tendo não sabia onde está a bateria. Agora, na altura do. Tenho lá uma minha alta X500, já de 80 e pouco. 80 e pouco. E, entretanto, tenho uma Olympus, mas ainda não é digital, começa agora. É a Quality. Também gosto muito dela, já tem ali muita coisa eletrónica, mas. Mas eu nunca consegui trabalhar com isto. Eu vou tentar. Ah, pá, sim, antigamente. Quando a coisa está parada. É só que se deve ter autofocos e companhia. Sim, mas quando eu. Autofocos, basta dar um toquinho só no oblíquo. Agora não. Ela tem cartão de memória e isso aí. Ah, mas isso é porque estás a mexer, meu. É porque essa merda é só assim. Tira a mão daí, estás com a mão ainda lento, meu. Isso aí, então aqui ela não mexe aí. É só aqui. Ah, e agora quando faz o autofocus, mexe aqui, meu. Tira lá a mão daí. Flecha, só. Olha lá agora. As três garras. Porque ela aí é que faz, quando faz o autofocus, ela também mexe nisso. Tu tens aí a mão, ela prende. Não faz o autofocus automático. Acho eu. Essas máquinas são muito sensíveis, meu. Acho que não é estar aí no termelinho que ela fica logo. Já a minha era, essas ainda devem ser mais. Elas no couro, então, tem quase toda a parada. E nem aparecem nem mais. Ah, sim. Isto tem a ver com definições, sim. Há uma ideia. Fotografia com essa minha Olympus quando era a Fórmula 1 em Portugal. Eu ali num fim de semana podia, sei lá, encontros na altura, em 3 dias, 6, sábado e domingo, eu podia para ali, sei lá, a uns 40 pontos em fotografia no autódromo do Estoril. Não é isso, maluco? Era sem pinta, punha, era um maluco do caralho, era rolos atrás de rolos, meu. Todas. Ora bem. Perdão, vem para aqui, vem para aqui. Vai!
calma. Anda, anda! Diva! Ei, tu lá, tu na porta! Foda-se! Vem cá no peito, senhor! Não está a ver o jogo aqui! Foda-se! Então, mas ele atrapalhou o meu lado, senhor! Foda-se, isso foi a falta, o quê? Samuel, dá para mim. Marca só. Olha o tempo, Soral. Pedro! Não. Anda, Samuel! Anda! Anda! Anda!
plástico aqui. Não, isso é uma sala. Suma. Quando está a empurrar, Sorano? Você deixa de ir até a última. Vamos lá ver se a gente se entende. Não, não é falta, não. Claro que é falta. Estás a empurrar, mano. Não é falta, pô. Olha, ó, jogador. É falta, Sorano. Eu tenho... Escuta uma coisa. Escuta uma coisa. Eu tenho que fazer a vantagem e por aí fora. Portanto, tu estás aqui a jogar. É pá, tens que te habituar a isso. Estás a ver? Pronto. Olha, a pista. Ei, vou aqui. Pronto, está certo, um cada lado. Sim. Vai para dentro e vai. Thank you.
Vai. Vai, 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 vai. Ei, ei!
estás a pôr a bola aí, estás lá em dois. Foda-se, a dizer, não é alguma coisa, eu estou sozinho, caralho. Vê o jogo, mano, foda-se. Sai daí, Rui. Esquerda! Teu. Anda, segundo lado. Dá-lhe isso, mano. Agora. Vai,
leva de entrada. Eu vou.